raça feia, raça podre, raça horrorosa, raça feia do diabo. Só que essa desgraça desse Pablo Mossoró, mas a outra desgraça que quer ser prefeito fez nessa porra de lugar, foi meter quebra-mola em tudo, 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 de metro em metro, de dor em dor metro. Essa desgraça mete quebra-mola em tudo. Que esses analfabetos dos infernos não sabem ler. Então tem que ser assim, essa desgraça respeitar. Tem que ser assim. Pula em cima de quebra-mola, filho de rapariga. Pula, miserável, até torar as pregas do rabo. Quando não tora as pregas do rabo, morre com as pregas tudo torada. De pular em quebra-mola. Bando de arrombados. Até o pare já apagou. Bando de escroto ruim. Agora quebra-mola é esse miséria, bota em tudo que é lugar. Aí, não, aqui, bota depois tira, não, aqui não, vamos botar mais ali outro. Tá muito em cima. Aqui no trilho, para tu se fuder quando o trem estiver vindo, é quebra-mola indo e voltando, para tu tomar no cu, bem no olho do cu, quando tu tiver, quando tu vê o trem, e aí tu se apavorar, tu fica preso no quebra-mola. Além do trilho já ser um quebra-mola, tu ainda fica preso no quebra-mola para tu torar teu rabo. Torar teu rabo. Baitola!